buy me a rose. Been covered in dirt before I'm covered in gold. He's trying it on, yeah, he's ticking me off. Say what you want, but I won't ever be told. Cause I'm in love with a monster. Olá, tudo bem? Muito prazer, pessoal. Eu sou Mauro Souza. Só que eu acho que vocês erraram de lugar, porque o Maurício não tá aqui, porque essa aqui é minha sala, sala Unimos. Vocês têm que subir, ó, por quinto andar. Pois é. Então vocês vêm pra lá. Tchau, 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 tchau. I'm in love, I'm in love, I'm in love. Obrigado, agora vocês sabem que eu sou fã de vocês, né? É lógico, todo prazer. Bem, que era onde vocês têm agora a sua revista, mas eu tenho mais algumas revistas para vocês levarem para todos os monstrinhos do Hotel Transilvânia, ok? Olha, agora é ver o filme.